A história com a Cássio tem muitos anos. Primeiro disco dos Titãs eu gravei inteiro com o Cássio Ohtone, MT-70. Então, marcou a minha vida e marcou alguns arranjos dos Titãs. Esse evento é ótimo, né? Devia ter acontecido mais eventos assim, de reunir um monte de músicos, compositores, não só de tecladista, né? Pô, vi tanto tecladista junto aqui. Tá maravilhoso. Hoje em dia, muitas décadas se passaram e hoje eu uso os teclados como o meu estúdio, uso nos shows, uso o Privia, tenho um piano em casa da Cássio. Então só tenho a agradecer a Cássio essa parceria, espero que dure muitos anos e que eles venham aperfeiçoando os seus produtos cada vez mais para a gente poder usufruir. Poxa, muito legal estar aqui e saber que a Cássio cada vez mais está melhor, cada vez mais fazendo coisas úteis, né? Porque hoje em dia tem tantos teclados fazendo coisas que a gente não usa nunca. E a Cássio com o CTS-1000 revolucionou e está mostrando pra gente como é importante botar isso no mercado e a galera, os músicos, saberem como é bom o CTS-1000. Do evento eu achei incrível porque convidou pessoas que fazem e fizeram histórias na música popular brasileira e a Cássio faz parte disso desde o começo. E esse novo lançamento é muito interessante porque ele serve muito para músicos e produtores musicais. Porque ele é muito versátil, ele tem muitos timbres eletrônicos e também ele tem os timbres do CZ-1000, que é um teclado clássico da Cássio, né? Falar do lançamento do CTS-1000 é um teclado que eu já me apaixonei por ele. Você tem mais de 100 efeitos no teclado, você tem mais de 150 arpeggiators, 16 favoritos, ou seja, tem muita opção para você explorar no teclado. É um teclado incrível, vale muito a pena. Eu era criança e o meu avô colocava os meus pés ali, ainda bebê, no teclado Cássio. E estar nesse time, a galera é tão incrível, assim, tão pesada, minhas referências, com produtos de excelente qualidade, né? E os pianos, o que eu mais busco no instrumento realmente é o timbre, a sonoridade. E expressar a minha sensibilidade com esse timbre. E assim, eu encontrei na Cássio essa resposta, né? Esse acordo entre o que está na minha mente, no meu coração e a expressão que eu posso realmente usar, né, o equipamento. Cara, é muito, muito especial ser convidado para apresentar um evento que une música, que eu revejo amigos, de uma marca que eu tenho muito, muito carinho, muito apreço. Eu sempre falo que marcas são feitas por pessoas e momentos. O trabalho feito com todas as gerações aqui desde os anos 80 que tiveram acesso à Cássio lá atrás se concretizou hoje, né? Eles também fizeram a prova hoje do produto, agora em 2022, e realmente a percepção deles é que a Cássio realmente manteve a essência da originalidade, manteve o design também um pouco retrô do CTS-1, mas trouxe realmente uma linguagem totalmente moderna, contemporânea, em cima da questão da tecnologia, questão da conectividade.